Comigo está tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Você que é novo por aqui, já seja muito bem-vindo. Você que já acompanha o nosso trabalho, muito obrigado por ter me ajudado a chegar até aqui, rumo aos 40k, que é os 40 mil inscritos. Gente, estamos chegando lá. Eu estou muito feliz e muito agradecida a todos vocês que, né, fez a gente alcançar esse número aí. Tá? Estamos alcançando, né, na verdade. Gente, eu tô aqui com as meninas, deixa eu virar e mostrar para vocês. É na passagem do gado. Eu vou virar aqui a câmera e vou mostrar para vocês o que aconteceu, né? Devido às fortes chuvas aqui em Tocantins. Bora lá. Então, gente, ó, aqui é a passagem do gado, né? A gente veio por aqui, ó. Aqui é um corredor, né? Tem os piquetes dos dois lados. E aí o corredor que vai faz a volta pra gente chegar até lá em casa. Então, gente, o que que acontece? Aqui tem um córrego, né? Menininhas. As preciosas. Oi, gente. Então, gente, olha a força da água. Olha o que que aconteceu. Eu até fiz um vídeo aqui mostrando para vocês, né? Quando eles estavam fazendo esse serviço. Na verdade, muita gente aí deixou muita dica, muita ideia. A gente ficou muito agradecido, gente. Só que assim, a gente fez meio que num improviso mesmo. Sabe? Foi uma coisa de última hora. Não tinha, né, os trator adequado, né? Era só os tratorzinhos pequenos aqui da prefeitura. Mesmo assim, o Ziel falou, ah, vou aproveitar e já arriscar, né? Eu tinha comprado essas manilhas aí, ó. Só que o volume de água, gente, é muito grande. Ele colocou só assim, ó, duas manilhas, no caso que vai ter que pôr bem mais. Porque o volume de água é muito grande. Olha o tamanho do buraco. Tá vendo, gente? Então, ó, agora pra gente passar por enquanto, vamos ter que passar por aqui. Deixa eu ver se eu consigo passar. Pular, ó. Tem que mostrar pra vocês. Cuidado para não afundar aqui. Opa! Encher a bota de água. Já acho. Aí, ó. Cuidado aí na hora de passar para não ficar atolada, viu, suas meninas? Aí, gente. Agora, aqui vai ter que, quando vier um trator adequado, tem que fazer, né? Colocar um cimento aqui entre essas manilhas. Colocar, vamos supor aqui, não sei, de repente umas quatro pareadas, não sei. Vai ter que ajeitar isso aí direito depois. Mas isso aí não depende só da gente também não, né? Olha, gente, achei um cristal. Olha que legal essa pedra. Olha, Hanna. A Hanna que gosta de sair procurando essas pedras. Então, gente, as meninas gostam de tomar banho aqui. Deixa eu pegar essa pequenininha no colo aqui. Vem cá, neném. De nada. Desce. As meninas gostam de tomar banho aqui. A Yohara já vem até pedindo pra tomar banho. A alegria dela. Já vinha pedindo pra tomar banho. E aí, como a gente trouxe as varinhas pra ver se a gente consegue pegar um peixe, que elas gostam muito, gente. Aí, quando elas pescam ali depois, se o sol abrir um pouquinho, aí elas podem tomar banho. Olha como tá boa a água aqui, ó. Tá corrente, mas tá bem rasinho. Não tem perigo nenhum, tá vendo, ó? Que legal. Soltando quente, até a gente dá vontade de tomar banho, olha. Gente, olha aqui pra vocês verem a força da água. A água veio puxando as manilhas. Essas manilhas aqui tava lá, ó, junto com as outras. Sai da lama, filha. Sai da lama, senão vai sujar tudo sua bota. Tem uma lá dentro do mato. Deixa eu conseguir mostrar pra vocês aqui. Onde que foi parar a manilha. Deixa eu puxar aqui pra vocês verem, ó. Passou por baixo da cerca. Vou parar aí muito dentro, ó. Isso aí vai dar um trabalho depois pra poder tirar. Ajeitar. Vou passar aqui por baixo, vou ali tentar mostrar pra vocês. Ó, a represa tá bem cheia. Vocês não ficam com muito barulho aí não, senão depois os peixes não pegam, viu? Ó, gente. Então tá bem cheio mesmo, ó. Deve estar bem legal, é lá na nossa mata, lá na nossa reserva, que lá tem umas pedreiras, tipo uma cachoeira. Nossa, lá deve estar bom demais. Então, gente, olha onde a manilha foi parar. O córrego tá lá, ó, o serviço onde foi feito. A manilha veio parar aqui, agora eu quero ver, tirar essa manilha pra lá, assim, o trator. Ó, gente. Que legal, a água é vida, a água é bênção, nossa senhora. Bom demais. Então, gente, ó, vou pôr uma isca ali pras meninas, ver se elas conseguem pegar um peixinho. Bora lá. Tá aí, gente, ó, já coloquei o anzol delas aí na água. Bora ver, mas eu já cheguei conversando aqui com barulho. Capaz que os peixes
Tá tudo veaco, né? E tá bem cheia também, ó, a represa. Na verdade, gente, o volume de água é tão grande que quando chove, ó, essa matinha aqui é nas margens do rio, que passa lá no fundo de casa, o riozinho, da ponte, da pinguela lá da tábua que a gente passa por cima, é lá na frente, né, perto de casa. Então, é o mesmo rio. O volume da água é tão grande, ó, que ele passa aqui por cima da estrada, ó. Os cachorros ficaram lá em casa, estão danado o Ivan, não sei porque não vieram atrás. Então, aqui, ó, é a água do rio que acumula, né, nessa parte. Tem peixinho aí, ó. E aí, quando chove mesmo, ela passa aqui por cima, ó. E entra na represa. Ó. A nossa roça, gente. Lá em cima, então, um amarelinho. Deixa aqui pra vocês verem. Os milho, ó. Já tá tudo secando. Essa semana eu fui lá Marruziel, né? Quebramos todo o milho. Tem um bocado lá ainda pra gente trazer pra casa, pra dar pros bichos. Porque os pássaros atacaram, então se deixasse não escapava uma espiga. Depois a gente tem que até ir lá buscar o que sobrou. Parece que a pescaria hoje vai ser meio fraca. Tem que chegar caladinho. E aí, nada? Nem puxou? Puxou uma vez? Aí ele vai pegar. E aí, rarinha? O peixe não tá mordendo, não? É, gente, a pescaria tá devagar. Os pescadores estão desanimados. Quer tomar banho logo lá? Quer? Pois vamos lá, então. Eu não tô conseguindo pegar nenhum peixe. Não consegui pegar nenhum peixe. Eles estão espantados, né? Vai tomar banho também, Ana? Então, tira. Deixa um zóio aí na beiradinha aí. Bora lá tomar um banho, mas nem tá muito calor. Vocês vão ficar com frio. Não. É igual a piaba, é? Piabinha do rio. Tira a botinha, Rara. Toma banho de roupa mesmo, tá bom? Tira a sua também, tá, Johanna? Ai, gente, eu quando era criança era animada pra tomar banho de rio. Agora, hoje em dia, depois que a gente vai ficando velha, aí vai desanimando, né? Ficando com frio, mole pra frio. Ó. Pois é, gente, a nossa ponte aí foi por água abaixo. Mas a gente já sabia que isso podia acontecer, né? Agora esperar a melhor oportunidade para poder ajeitar, né? Fazer um serviço definitivo, um serviço bem feito. Eita, vamos ficar aí com frio. Tira a xuxinha do cabelo. Gente, é interessante que o Zé também ele gosta muito de deixar as árvores, né? Ó, tem essa árvore desse lado aqui. Eu nem sei o nome dessa árvore. Daqui a xuxinha, Sá. Aí, gente, aqui, ó, um pé de xixá. Ele é novo ainda, ó. Mas esses dias eu passei aqui, já tava uma bolinha de sombra aqui no meio da passagem. Ó, ele deixou, falou assim, não, vai emendar a sombra dos dois, né? Que é a sombra do pé de xixá e daquela outra árvore. Ó, muito pouco o trator não arrancou ele. O Zé falou, não, pelo amor de Deus, não arranca não. Xixá, gente, é muito interessante. Ela dá umas frutinhas, né, umas castanhas bem interessantes. Agora já passou a época, mas na época mesmo eu vou fazer um vídeo aí pra vocês. Algumas pessoas não conhecem, né? Uai, que foi? Ô, gente, que banho é esse? Deixa elas tomando banho aí e vou pescar agora no lugar delas. Bichinho puxando aqui, gente. Eu sei um tripé. Pra segurar só com a mão é ruim.
Um peixinho aqui dando uma fisgada. Essa é uma traíra. Essa é uma traíra. Ui! A traíra, gente. Olha. Puxei a bichinha pequenininha. Só com a mão. Aí, ó. Menos uma. Pelo menos uma. Aí, ó. Bonitinha, trairinha. Ó, é pequenininha essa. Mas já é perigosa, meu dentinho afiado que só. É, gente. É legal mesmo. Ui, até dentro d'água de novo. Uita, eita. Mesmo pequenininho é legal, é emocionante a gente pescar. Muito bom. Bora ver se nós pega outra. Azulzinha aqui na água, a outra bichinha tá ali. O medo dela pular e cair dentro da água de novo, ó. Tá pertinho da água. Bora ver aqui. Pegar aqui o copinho pra trocar a isca. Ver o que aquelas meninas estão aprontando. Ó, tá até mais junto a formiga rápido. Juntando formiga. E o banho, tá bom? Não estão com frio, não? Desce, filha, de cima, senão você cai. É, toma banho embaixo. Fica em cima, não, senão você escorrega e se machuca. As botinas aí das mulheres. As botinas. Eu peguei uma trairinha pequena. Foi. Vou pescar mais. A carne que eu tava pescando já tá é branca. Botou outra carne. Ó. Ele que já tá. Com a mão é ruim, gente. Peraí. Agora sim. Carninha vermelha. Ai, meu Deus do céu. Mutuca do diacho, aí dói. Bom, gente, é o seguinte. Já cansei da pescaria. As meninas já estão aí, ó, brincando. Já se divertiram. A outra ali. E eu vou embora pra casa ver se o Ziel já chegou. O Ziel tá pra cidade. Gente, nessa represa aqui, ó, quem acompanha meus vídeos aí desde o começo, talvez lembra que aqui tinha um jacaré, ele era bem mansinho, gente. O Ziel vinha jogar ração pros peixes, ele comia aqui na beiradinha da água, né? É tanto que um dia eu vim pescar aqui, ele tomou o peixe do meu anzol, gente. Na hora que eu fui puxando o anzol da água com o peixe, ele veio e ainda consegui gravar essa cena, muito interessante. Tem um vídeo aí no canal. E é isso, gente. Aí depois ele sumiu, de vez em quando aparece, né? Algum jacaré, às vezes ele tira os filhotinhos. De vez em quando os Ziel vê, né? Os filhotinhos. Mas aí não se cria todos, não, gente. Acho que é os predadores que vêm e comem os filhotes, né? Quando a água baixa, acho que eles vão embora pro córrego em uma, aquele lá da ponte. Aí depois acho que já vem outro, não sei. Não dá pra saber se é o mesmo, porque é tudo igual, né? A gente só sabe qual que era o jacaré mansinho, porque ele tava sempre por aqui, ó, na beirinha da água. Mas sumiu. E é isso. O Ziel foi pra cidade, gente. O carro quebrou. Desde ontem, né? Ele tinha que resolver as coisas. Quebrou, aí ele, do meio do caminho, teve que guinchar o carro de volta para a cidade de Araguaína. E aí hoje foi lá buscar, fui deixar ele de moto na beira do asfalto lá, né, onde passa as vans. Muita chuva, gente. Chuva, chuva. Voltei para casa embaixo de chuva. As estradas só lama, buraco. Tem uma subida ali que eu quase não consigo subir a moto deslizando. Mas graças a Deus deu tudo certo. E consegui chegar em casa. Agora eu vou lá preparar um cafezinho. Quando ele chega da cidade, já chega com um pão, já quer um café. Eu vou para casa. Vou pegar a traíra, Rana. Trairinha e o copo aqui. É uma traíra mesmo aqui, só pode dizer que não pega uma traíra, gente. Porque aquilo ali não dá uma refeição pra nós quatro, não. Mas tá bom, né? A gente limpa, congela, coloca lá na geladeira. E aí, quando pegar mais, a gente completa aí um frito. Não é mesmo? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Agora é de nós ir embora. Vem, Rarinha. Rarinha tá pegando as pedras ali. Ela fica procurando umas pedrinhas de cristal bem bonita. Lá em casa é dentro de casa cheio de pedra, gente. Onde elas andam com essas pedrinhas bonitinhas, elas levam. Aí, gente, ó. Criança criada na roça. É
É assim, ó. É os programas que tem na roça, né? Não tem parque de diversão. Detalhe, gente, ó. A bota delas, quando começa a ficar apertada, ó, aqui, ó. O que a mamãe faz, ó, pra ficar bem confortável. Corta, pra não ter dificuldade na hora de calçar, tá vendo, ó? Que linda, mamãe. Calçou bem rápido. Então é isso, gente. Se você não é inscrito, se inscreva. Deixa um like aí pra fortalecer o canal, tá? Que ajuda bastante aqui o YouTube divulgar nosso conteúdo pra mais pessoas. Ative o sininho também da notificação pra quando a gente postar alguma coisa aqui no canal, vocês receber a notificaçãozinha aí. Gente, olha que interessante. A borboleta botando os ovos. Consegui pegar essa cena, olha. Que interessante. Johanna viu a borboletinha e me mostrou. Olha o tanto de ovinho, aqueles branquinhos na folha, os ovos dela. Que cenário, que imagem, ó, gente. Bonitinho. Bonitinho, né, Yara? Uhum. Na beira do riacho. Botando os ovinhos. Abaixa a bundinha e bota, deposita o ovinho na folha. Tá vendo? Interessante. É, a natureza é interessante. Tchau, borboleta. Tchau, rio. Vamos embora. É isso aí então, pessoal. Um abraço a todos vocês. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Deixa eu ajudar ela ali, gente. Fui!